Lamentamos informar que faleceu hoje, aos 88 anos, o ator Milton Gonçalves. De acordo com os familiares do ator, ele faleceu em casa, por volta de 12 horas e 30, em decorrência de problemas de saúde resultantes de um AVC sofrido em fevereiro de 2020, enquanto participava de uma feijoada na quadra da Escola de Samba Salgueiro, na Tijuca, zona norte do Rio de Janeiro. A filha do ator, Ada Gonçalves, agradeceu, através do site Splash, o carinho do público com o pai. Agradecemos ao público que gostava dele o carinho e a força positiva que todo mundo teve com a gente. Que todo mundo tenha certeza absoluta de que ele foi em paz, com muita tranquilidade, ao lado da família. Foi encontrar minha mãe e fazer muita arte lá em cima, afirmou. Milton Gonçalves tem uma longa trajetória como ator e diretor. Fez mais de 40 novelas e irá deixar muitas saudades.